Postei o vídeo dessa tomada aqui, ó, que tem uma chavinha seletora que muda a voltagem. Se liga só nos comentários. Por que você falou 110, sendo que aqui no Brasil só tem 127? Bom, essa tomada ela foi fabricada já faz um bom tempo e existia sim 110. Depois de 1999, que passou a ser distribuído 127 volts. Mas não pode existir uma tomada dessa. O pino do 220 é muito mais grosso. Bom, não é assim que funciona. O que muda a espessura do pino não é a voltagem de 127 para 220, e sim a amperagem. Pô, mas você está mostrando a tomada e não tem o aterramento. Bom, realmente não tem, em casa não tem aterramento e infelizmente na maioria das casas do Brasil não tem aterramento ainda. Mas isso é muito importante, se você tiver a possibilidade, coloca aterramento na tua casa.